Senhoras e senhores, muito boa noite. Dou início à quarta reunião ordinária do Rotary Clube São Paulo Itaquera, reunião de boas-vindas ao nosso subprefeito Itaquera, senhor Roberto Massaro Watanabe. Solicito de todos os presentes que cantem o hino nacional brasileiro e, em seguida, saúdem o pavilhão nacional. Excelentíssima senhora, prefeita principal da capital de São Paulo, doutora Marta Suplicy, meu estimado e prezado amigo Roberto Massaro Watanabe, rotariano, que é um dos seus grandes méritos e virtudes. Companheiros, eu vinha ao encontro de hoje pensando no que falar a uma plateia tão seleta, e num momento tão importante para o Rotary Clube de Itaquera e especialmente para o nosso grande amigo e companheiro Roberto. E fiquei surpreso ao chegar aqui e saber o que significa Roberto, como todos vocês ouviram falar há poucos instantes. Este perfil, excelentíssimo perfil, é um perfil que nós gostamos de atribuir a todos os rotarianos. Porque ser rotariano, embora possa parecer num primeiro momento uma banalidade, uma frugalidade, porque nós somos efetivamente incompreendidos em razão dos encontros que nós realizamos aqui durante o jantar, durante o almoço, durante o café da manhã, isto é uma incompreensão em termos absolutos, porque nós nos reunimos para trabalhar. E não é nenhuma novidade na história da humanidade a reunião de pessoas em torno de uma mesa de jantar para decidir os destinos de uma comunidade ou de uma determinada pessoa, ou às vezes da própria pessoa que promove aquele encontro. E o exemplo mais evidente, mais gritante de tudo isso, é exatamente o jantar que marcou a despedida de Nosso Senhor Jesus Cristo, que se deu ao redor da mesa, de uma mesa que nós até hoje chamamos de Santa Ceia. Nenhum rotariano pretende que a sua ceia seja santa, mas todos nós pretendemos que a nossa ceia seja um caminho para a solução de problemas de diversas pessoas que convivem conosco na nossa comunidade. Esse é o perfil, Roberto, este é o perfil, presidente Armando, senhora prefeita, do rotariano, este é o perfil do homem de Rotary, da mulher de Rotary, que todos nós desejamos que tivesse. E Roberto, com seu tempo. Muito obrigado. Peço a todos e os presentes devida atenção, pois teremos a oportunidade e um grande prazer de ouvir a nossa autoridade máxima do município, a excelentíssima prefeita Marta Suplicy. Por favor, prefeita. Esta homenagem que o Rotary Club faz hoje ao Roberto Massaro Watanabe nos deixa especialmente felizes e alegres, porque é um prazer ter, como subprefeito de uma região tão importante da nossa cidade, um membro nacional, como a Rodovia dos Imigrantes, o Sistema Cantareira de Abastecimento de Água, a Hidrelétrica de Jupiá, de Nestolteira, dizendo a nossa alegria de poder estar compartilhando essa homenagem aqui, nesse momento. E eu tenho certeza, Watanabe e amigos aqui de Itaquera, que a sua experiência profissional vai ajudar em muito essa região. Nós, desde que assumimos, temos tido uma preocupação bastante grande com a Zona Leste. Aqui na Zona Leste da nossa cidade, mora 1/3 da população da cidade de São Paulo, mas somente 10%
10% dos empregos se encontram na Zona Leste. Isso tem sido um desafio para todos os prefeitos e prefeitas dessa cidade. E um desafio que merece um estudo mais aprofundado, que foi o que nós fizemos com uma consultoria internacional da Ed Kearney, que nos apontou as diferentes possibilidades aqui para dizer, desencantar da Zona Leste. Hoje tenho o prazer de comunicar a todos, inclusive ao Watanabe, que não tive a oportunidade ainda de dizer, que assinamos um convênio com as Nações Unidas, com o PNUD, Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, explicitamente para a Zona Leste, onde teremos então os estudos aprofundados que o primeiro estudo da Ed Kearney não nos levou a esse aprofundamento. E agora, com esse investimento das Nações Unidas, nós vamos poder ter um aprofundamento e detalhamento de onde deverão ser esses estudos. Parabéns a você e parabéns ao Rotary por essa homenagem tão justa.